Eu sou Maurício Redondo e essa musiquinha aqui, na verdade, nem fui eu que fiz. Foi meu parceiro de composição que fez, é o João Alberto, mas ele infelizmente não pôde vir aqui hoje. Então, tô aí. A música acho que sempre teve pouco presente. A minha mãe, quando ela era jovem, bem mais jovem, né? Tocava em barzinho na noite, tocava violão, e ela fez aula de piano por muito tempo. Então, o piano sempre teve em casa, o violão também. E quando eu tinha uns 8 anos, aí a minha mãe colocou eu e meu irmão, que é 4 anos mais velho que eu, numa aula de violão. E comprou um violãozinho daqueles de criança, né? Pequeno, violãozinho pequeno. E a gente fez um mês de aula e, não, mãe, não quero mais, não consigo aprender. Aí só depois, bem depois, quando eu tinha uns 16 anos, é que eu me interessei de verdade por música e aí que eu comecei a tocar e é isso. Toco piano. Piano, violão. É, na banda que eu tive, eu era o baixista, né? Vamos. É, essa música que eu vou tocar agora, eu já fiz um clipezinho, se pode dizer isso, né? Meu amigo, ele é fotógrafo. E a gente, vamos no meio do mato lá, a gente faz uns takes de foto aí, você toca, beleza. É Doce Dezembro que chama. Puxa a cadeira, fale comigo. Ainda temos tempo pra cantar. Feche essa porta, abra a janela. O vento nunca para de soprar. Sem perdão, fica a pensar. Me rasgue, me corte, me aqueça, me queime. Mas não me dê hora pra chegar. É, foi um clipezinho. É, então. O João, que não pôde vir hoje, que ele mora em São Bento do Sapucaí. E lá, esse meu amigo, o Cauã, ele é de lá também. Eu tava passando um tempo lá, ele falou. Ele é fotógrafo. Não, vamos. A gente sobe lá na Pedra do Baú, lá, que em São Bento do Sapucaí. A gente faz uns takes e daí ele gravou ao vivo, assim, um take e foi pegando outras imagens por cima e saiu mais ou menos. Não, na verdade ele escolheu essa. É, ele já conhecia que ele
A gente já tocou junto algumas vezes, mas só de brincadeira. E ele escolheu, não, quero aquela música, Doce Dezembro. É, então, quando eu tinha, aos 8 anos, eu e meu irmão, a gente foi, ele tinha 12, eu tinha 8, mas a gente não tinha paciência para aprender violão, acho que naquela idade. E só depois mesmo, comecei a escutar a música com outros ouvidos e me interessar de verdade. Aí já tinha o piano lá, comecei a aprender um pouco. Aí depois o violão e foi indo. Cara, quando eu descobri os Beatles, sem dúvida alguma. Falei, eu quero ser igual a esses caras, eles são. Nossa. Dos Beatles? Ah, cara, acho que isso já foi muito falado, né? Chover no molhado, isso aí. Mas eles revolucionaram, eles foram pioneiros em vários aspectos da música, cara. Essa música que eu vou tocar, ela chama Sobre Mistérios Velados. E nessa segunda que passou agora, eu fui gravá-la. Queria gravar mais músicas, mas o tempo foi curto e o orçamento também. Aí só gravei ela. Essa pressa que me atrasou. Prometo dessa vez deixar você sonhar e livre pra esperar que o sol toda manhã abra sua janela.
Planejo, com certeza mesmo. Eu, quando tinha a banda, era Capitão Além o nome da banda. A gente chegou aí no estúdio duas vezes. Uma vez a gente gravou duas músicas, mas a gente não fez a divulgação necessária. E aí, depois, cada um teve que seguir seu caminho. Eu fui estudar em Alfenas. Aí a banda foi embora. Essa música, eu gravei ela no estúdio agora, segunda-feira, como Capitão Além, como a banda. Já que o João, que toca comigo, ele gravou junto comigo lá, então tá como Capitão Além, não como Maurício Redondo ou qualquer outra coisa. Sim, sim. É, eu comecei com 16, aí logo quando eu tinha, acho que uns 17, a gente já começou a tocar com banda. Antes a gente não tinha baterista e a gente tocou algumas. A gente fez algumas apresentações sem baterista mesmo. O negócio era tocar. E aí depois a gente entrou baterista, saiu o baixista, daí eu assumi o lugar do baixo. A gente ficou um trio por um tempo, bastante tempo. Mas aí cada um teve que seguir seu caminho, que nem eu falei. Aconteceu. É, então. Eles todos são de São Bento do Sapucaí. E foi por isso que o processo foi tão difícil, assim, porque eu moro aqui, sempre morei aqui em Jacareí, tinha que ir para lá para ensaiar, então a gente não tinha muito ensaio, era sempre em cima da hora, gastava pra caramba também para ir até lá. Mas agora o João, meu, toca comigo, eu nunca perdi contato, porque ele é meu primo. Então fica mais fácil, né? É, ele é de lá, mas mora em Taubaté agora. É, eu acho que ele foi o elo ali entre os outros da banda, né? É, eu faço faculdade de jornalismo e trabalho, mas sempre batalhando pela música também.